Fala, meus amigos, sejam muito bem-vindos mais uma vez aqui ao nosso canal Milton D'Antunes. Pessoal, olha só, bora falar sobre o projeto de lei 1468 de 2023. Projeto novinho, acabou de nascer agora no mês de março, mas graças a Deus esse projeto já está ganhando corpo, ganhando força, graças ao trabalho que a gente vem desenvolvendo de visibilidade para mais esse projeto tão importante. Mais um que a gente tem, né, a nossa marca ali, a marca do canal Milton D'Antunes como contribuição. Já contribuí diretamente para o 14º salário lá de 2020, projeto que também ganhou muita repercussão. Da mesma forma para o projeto da margem social. E agora, por último, desde a nossa live, a última live que nós fizemos aqui neste canal com o deputado Pompeu de Matos, que é o autor do 14º e também da margem social, e agora também o autor do projeto 1468, que nasceu também de uma contribuição, de uma ideia indireta ou direta que a gente acabou dando aqui, quando a gente fomentava e questionava o Pompeu de Matos sobre o andamento do 4434, tá? Então o Pompeu se inspirou nessa cobrança e a partir daí nasceu uma nova ideia, um novo direcionamento para ajudar o aposentado e o pensionista que recebe acima do mínimo, tão prejudicado nesses últimos anos pela defasagem, pela perda do poder de compra relativo aos seus benefícios, seja de aposentadoria ou de pensão por morte. A gente vem trazendo lives, vídeos, orientações sobre esse assunto e muita gente ainda não sabe da existência desse projeto ou, se sabe, não conseguiu compreendê-lo como um todo. Então é necessário que a gente fique batendo sempre na mesma tecla até que isso consiga se encaixar na sua cabeça, você entenda e perceba que se você se dedicar a esse projeto, a gente vai trazer o andamento célere e a aprovação dele o mais rápido possível para milhões de aposentados e pensionistas da Previdência Social, tá? Quero trazer alguns destaques bem mais recentes agora do que a gente vem falando sobre esse projeto e vou te trazer uma novidade também para os próximos dias, ainda essa semana, relativos ao deputado Pompeu de Matos, que é o autor também de mais esse projeto. Mas antes de mergulhar de cabeça nesse assunto, eu quero te convidar de maneira muito especial a se inscrever aqui no canal Milton D'Antunes, principalmente se você está passando aqui pela primeira vez, não entende mais ou menos qual é a temática, qual é a dinâmica aqui do nosso canal. Nós não nos limitamos a trazer informação ou atualização de notícias que são veiculadas ou na Câmara ou no Senado. A gente faz o diferencial de poder participar efetivamente, contribuindo com essas ideias, levando, né, diretamente ao Congresso Nacional qual é a tua ótica, qual é a tua necessidade, e assim o canal vem crescendo por esse diferencial, tá? Então te inscreve, compartilha, deixa aqui o teu comentário, me fala de onde no Brasil você está acompanhando o canal Milton D'Antunes e principalmente deixa aqui a tua opinião sobre esse assunto tão importante agora nesse momento de aumento salarial para 2024 sendo anunciado, assim também como já foi constatado que em 2023 você que recebe acima do mínimo ficou a ver navios no tocante a reposições de perdas já há algum tempo, com a questão aí do ganho real em que o presidente Lula normalmente só direciona para o assalariado. Isso é o cerne, o objetivo principal, é o texto principal desse projeto 1468 que trata sobre quinquênio. Você já ouviu falar sobre isso? É um termo estranho, né, gente? Mas eu vou explicar para você do que se trata e quem se enquadra, quem é que está nessa possível lista de beneficiados com a aprovação do 1468, trazendo para você, aposentado e pensionista que recebe acima do mínimo, essa premiação, essa gratificação chamada hoje de quinquênio, tá? Eu quero até destacar também para você que, bem recentemente, ainda no início dessa semana, o presidente Milton Cavallo, né, quase meu parceiro aí de nome, eu até visitei o sindicato, o Sindinap, que é um dos maiores sindicatos a nível de Brasil, ainda com o João Inocentini à frente do sindicato, né? No ano de 2022 eu fiz uma visita a ele levando essas demandas e acho que ontem, na segunda-feira, o Milton Cavallo, que hoje é o atual presidente do Sindinap, se manifestou em um jornal local no estado de São Paulo, destacando justamente esse projeto do Pompeu de Matos, 1468. Inclusive ele se comprometeu junto ao sindicato de darem visibilidade a esse projeto, farão certamente uma parceria com o Pompeu de Matos, o sindicato é muito forte, está atrelado também
ao próprio Solidariedade, que é um dos partidos políticos de grande importância dentro do cenário político, tá? E que apoia a base do governo. Então, eu vejo tudo de uma maneira muito positiva para que esse projeto possa ganhar força e ser aprovado. Quero trazer para vocês as principais dúvidas sobre o 1468, apresentando inclusive para vocês qual foi a justificativa que o Pompeu de Matos encontrou para se inspirar nesse projeto, para tirá-lo ele da cabeça, colocá-lo dentro de uma ideia concreta através do projeto de lei. Gente, olha só, se nós formos fazer fazermos, né, um estudo detalhado de quanto tempo a defasagem vem se acelerando e aumentando em percentual, se compararmos o valor de um assalariado, né, com aquele que contribuiu mais tempo para ter uma aposentadoria e uma pensão maior, a cada ano se torna muito maior essa discrepância, tá? Assustando de verdade. Só para vocês terem ideia, no ano de 2012, o aumento do salário mínimo, ele foi maior do que o dobro em comparação a aquele que recebe acima do mínimo, tá? Vale lembrar que hoje, com o presidente Lula dando ênfase ao ganho real para o assalariado, a gente não pode esquecer que hoje 80% dos benefícios de aposentadoria agora, tá? Não vou falar de quem está na ativa, falando de aposentado e de pensionista. 80% das aposentadorias e das pensões é direcionada para alguém que recebe um único salário mínimo. Então não se justifica faltar atenção especial e a devida justiça para aquele que recebe acima do mínimo, que hoje só equivale a 20% dos benefícios da Previdência, tá? Não se justifica, então, que esse grupo menor, que contribuiu com um valor maior para ter uma aposentadoria, uma pensão condizente com suas contribuições, não se justifica que eles não tenham, por parte do governo, que se comprometeu durante a campanha em ajudar todos os aposentados e pensionistas da Previdência, e não apenas aqueles que ganham salário mínimo. Então é importante a gente entender que o trabalho agora voltado para o 1468, justamente por essa razão, vem ganhando muito mais força, porque é um projeto que ele vai fazer justiça, tá, gente? Então, para você entender, esse projeto ele vai tratar de um benefício extra, chamado de quinquênio, que será direcionado para estes aposentados e estes pensionistas que recebem acima do mínimo e que não estão tendo essa atenção do ganho real ou da equiparação de ganhos com o que acontece com o assalariado, tá? Serão 5% de aumento salarial, né, a título de benefício extra, tá? E esse benefício, se a gente for dividir aí, já que é 5% a cada 5 anos, daria mais ou menos 1%, mais ou menos não, precisamente 1% de aumento por ano, tá? E aí uma das primeiras dúvidas é, Milton, aquele aumento que eu tenho todos os anos, eu vou perder? Não, tá? Todo ano a gente sabe que tem aumento salarial para todo mundo, você continuará tendo o seu aumento e esse adicional de 5% será direcionado para você que estará completando 5 anos de benefício, não importa se aposentadoria ou se pensão. E isso se repetirá a cada 5 novos anos, né? Ou seja, a cada ciclo de mais 5 anos, você terá mais um acréscimo a título de benefício extra para complementar essa grande perda que você vem tendo ao longo dos anos. Eu fiz um exemplo agora há pouco do ano de 2012, mas para vocês terem ideia, se a gente pegar os últimos 15 anos, no mínimo a defasagem é de 30%. Se a gente for aumentando esse prazo, tá? Dependendo do ângulo que a gente fizer essa estatística, a gente chega já a mais de 100% de defasagem, se a gente for observar ano após ano. Então é inadmissível que isso permaneça a acontecer, né? Ou acontecendo, né? Acontecer a nível de futuro e acontecendo agora. É impossível que se tape os olhos e os ouvidos a essa realidade, principalmente porque o que vai acontecer na prática se nós não fizermos nada? Vai acontecer que você hoje, que é aposentado e que é pensionista e que ainda está ganhando um pouco acima do mínimo, vai acontecer que daqui a pouco você vai ser fadado, né, a ganhar um único salário. E volto a dizer, isso não é justo, pessoal, tá? Independente de que governo esteja no momento. A, B, não importa. Isso é uma questão de justiça e primeiro, tá?
acima de qualquer coisa. É uma questão de levar a Constituição à risca, porque está na regra de benefícios e também está na Constituição. Eu quero trazer para vocês aqui qual foi a justificativa que o Pompeu de Matos utilizou para esse prêmio chamado de quinquênio para você aposentado e pensionista que recebe acima do mínimo. Na sua proposta, tá? E daqui a pouquinho eu vou te dizer como é que está a tramitação. Ele fala que a proposta que apresento tem como objetivo assegurar aos aposentados e pensionistas reajuste adicional de seus benefícios a cada 5 anos, tá? De gozo desse benefício. De acordo com a própria Constituição Federal, mais precisamente seu artigo 201, no parágrafo 4, é assegurado o reajuste dos benefícios para preservar-lhes de maneira permanente o valor real do benefício. Infelizmente, ao longo dos últimos anos, essa determinação constitucional não tem sido obedecida pelo Poder Executivo, no caso, pela Presidência da República, tá? Sobretudo quando levamos em consideração a média dos benefícios previdenciários. Tal afirmação é ratificada pela tabela que ele traz aqui abaixo, pessoal, onde está inclusive aquele exemplo que eu trouxe de 2012, tá? Ele traz uma tabela ampla aqui, levando em consideração apenas do ano de 2008 até agora, o ano passado, 2022. Só para vocês terem uma noção das perdas. Em 2008, tá? O aumento do salário para você que recebe acima do mínimo foi de 5%, em 2008. Neste mesmo ano, quem era assalariado teve um aumento de 9,21%, ou seja, quase o dobro, praticamente o dobro, tá? Aconteceu a mesma coisa em 2009, onde foram 5,92%, e quem recebe o salário mínimo teve apenas 12,5%, ou seja, apenas não, teve mais do que o dobro. 5,92 para quem recebe acima e 12,05 para quem recebe o mínimo. Então eu vou parar por aqui porque a gente vai se aproximando cada vez mais do ano de 2022, que é o mais atual, e a gente vai tomando um grande susto. Então se a gente pega como parâmetro de exemplo as perdas que você teve apenas nesses últimos anos aqui, é assustador. Se a gente fizer isso 10, 15 anos atrás, 20 anos atrás, gente, a gente vai chegar em mais de 100% de perda. Então eu preciso que você me ajude a dar visibilidade ao projeto 1468. A tramitação dele está da seguinte forma. Ele já foi aprovado na Comissão de Previdência, uma das principais e importantíssima comissão, que reconheceu essa necessidade, esse reconhecimento, tá? De validar esse quinquênio para você. E também agora já encontra-se na comissão de... na CFT, Comissão de Finanças e Tributação. É uma das mais complexas, por isso, um momento muito delicado para esse projeto. Daí a necessidade de você nos ajudar. A gente já está cobrando a presidência dessa comissão para que seja direcionado um relator para esse projeto que possa trazer um relatório positivo, assim como foi feito na Comissão de Previdência. Em outros vídeos, nós trouxemos até alguns nomes, como foi o caso do Lindenberg Faria e de outros, que são da base do governo para que a gente possa ajustar isso. Lamentavelmente, essa comissão ela é composta, na sua grande maioria, por parlamentares de oposição, principalmente do partido PL, que é o partido do ex-presidente Bolsonaro, e eles não são nada sensíveis a esse tipo de situação, tá? Passando por esta comissão CFT, a gente ainda tem que seguir para a Comissão de Constituição e Justiça. É um caminho longo, claro, mas ele se tornará muito mais longo se a gente não der a devida atenção para ele. E eu estou aqui para mostrar para você o caminho das pedras, para a gente encurtar e dar celeridade para isso. Próximo domingo, dia 1º de outubro, estará comigo aqui no nosso canal ao vivo, no finalzinho da tarde, o deputado Pompeu de Matos, que é o autor desse projeto. A gente vai falar sobre esse projeto, vai falar sobre as parcerias necessárias, a dedicação necessária para que ele possa ganhar força e, consequentemente, sua aprovação. Além disso, a gente vai abordar outros projetos importantes do Pompeu, como é a questão do 13º para o BPC Loas, como também a questão da margem social, entre outros. Fica com a gente aqui no domingo também, eu te garanto que você vai sair daqui recheado de informação e com
a sua esperança renovada para projetos tão importantes, gente. Então, eu aguardo vocês, espero ter elucidado mais algumas dúvidas sobre o 1468, e se ainda permanece alguma dúvida, você já vai deixando o comentário aqui. Uma também das dúvidas muito frequentes, antes que eu acabe aqui o vídeo, é se ele será retroativo. Normalmente nenhum projeto é retroativo, tá, gente? Ele normalmente começa a partir da sua aprovação. Então é importante você já saiba disso. Mas é importante garantir um futuro, né? Mesmo que você não tenha uma reposição do passado, até porque o projeto 4434, esse sim, trata exclusivamente de repor aquilo que você já perdeu. Mas aí é assunto para um outro vídeo, e eu quero deixar aqui o meu beijo muito carinhoso para você, e vamos ao próximo vídeo. Tchau, tchau!